Olha o meu estado, que lindo, depois de sair muito. Aqui na minha casa. Vou mostrar pra vocês. Sereia, minha Oi, linda, gente, minha tudo bom? Calypso linda. Vem aqui, vem. Olha, ela tem um canal no YouTube. Oi, gente, eu gosto da Lara. Oi, gente. Beijo. Eu gosto muito dela. Oh, que linda. Arrasou. Tem gente aqui jogando Pokémon GO. E eu vou mostrar pra vocês, olha essa daqui a roupa. Não sei se dá pra ver direito. Eu tô toda descabelada, toda cansada. Essa daqui é a coroa que eu amei. E a coreógrafa é a Rafaela Caetano. E, gente, olha que lindo. Eu tô simplesmente muito feliz, muito ansiosa, morrendo de calor. De ponto, vou mostrar tudo pra vocês. E aqui o engenho, gente, tá calmíssimo, mas tá um dia de calor. Assim, muito calor. E eu espero muito. Vocês gostem de ver minha coreografia, que eu vou me esforçar muito. E esse foi o trabalho do ano todo. Um beijo. Tem algumas pessoas ali jogando Pokémon GO. Enfim, ó. Aqui, daí tem os carros. E olha ali aquelas palmeiras, gente. Como nessas palmeiras. Que lindo, gente. Olha aqui no ponto. Tô aqui. No sol, né? Tomando um sol. Gente, tô com calor pra caramba. Eu já deu uma sujadinha hoje. Apesar de ser nova, seria que a Toshi. Vou fazer uma resenha pra vocês. Aqui, ó. Ai, meu Deus, pulei aqui. É o teatro. Essa parte vermelha. E eu tô de ponta aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Oi, gente, Brasil! A mãe do Tarzan! Oi, Tarzan! Sua mãe do Tarzan! Imagina como Patrick Estrela! Sério?